Macapá agora tem um novo ponto turístico, localizado no bairro Santa Inês e com visão privilegiada para o nosso majestoso Rio Amazonas. Em Gramado, no Rio Grande do Sul, um dos pontos turísticos mais visitados e populares lá naquela região é a Rua Torta. Com a ideia de ter um ponto parecido aqui em Macapá, a prefeitura inaugurou nesta quarta-feira a nossa Rua Torta da capital. Quem já mora há 30 anos na via, como é o caso do Edmilson, fala que o local ficou lindo e com certeza vai atrair muitos turistas, visitantes e curiosos. A beleza não perde em nada para as outras ruas tortas existentes no Brasil e no mundo. É a Rua Torta para nós aqui é uma obra de grande valia para a nossa comunidade. Os nossos moradores aqui estão felizes com essa obra. Temos certeza que isso vai trazer para nós uma alegria muito imensa. Aqui vai ser um local para prática de esporte, para levar a família para passear. Então, todos nós estamos aqui muito gratificados. Foi uma área que foi ainda mais valorizada? Sim, com certeza, porque aqui era um pouco esquecido, né? Não tinha nenhum tipo de infraestrutura. O seu Oswaldino é um dos moradores mais antigos da região e afirma que se surpreendeu com a beleza da via. Agora, ele contempla a bela visão do espaço de frente de casa. Eu achei ótimo, muito boa. Eu acho que nós não esperávamos uma rua como essa, né? Uma rua bonita, toda jardinada. E eu não tinha visto aqui em Macapá uma rua assim, entendeu? Primeira vez que eu estou vendo. Eu vi a foto do em Santa Catarina e postaram e nós vimos aqui pela televisão, né? Mas aqui mesmo ainda não vi. E nem em Belém ainda não vi também. Porque eu morei em Belém e ainda não vi assim, não. Então nós ganhamos essa rua, uma felicidade para nós. A Rua Torta tem ligação com a Caramurus. E a obra faz parte do projeto Orla Viva, que tem como meta embelezar a orla da cidade com essas áreas de contemplação. A Rua Torta, que fica no trecho entre a Odilar do Silva e a Beira Rio, é o mais novo cartão postal da nossa capital. O recurso para a reformulação dessa via foi de quase R$ 2 milhões, exclusivo do Tesouro Municipal. E ontem eu estava procurando na internet, também nos Estados Unidos, né, em São Francisco, nós temos uma rua torta. E por que não tem Macapá? Então, um projeto turístico belíssimo, de uma rua de contemplação do Rio Amazonas, mais um local para as famílias passearem, mais um local para a gente poder curtir a cidade de Macapá. Além do asfaltamento, foram implementados jardins ao longo da via, com bancos para garantir o conforto dos visitantes. A rua, o entorno, o calçamento, nós temos bancos aqui. O projeto de jardinagem foi feito e naturalmente vai crescer, vai cada vez se tornar maior. Então é mais um ponto turístico, integra o programa do Orla Viva, fazendo com que as pessoas tenham em Macapá mais pontos turísticos, mais locais para o seu lazer e para o seu entretenimento. A obra faz parte da maratona de entregas, né? Sim, hoje é a quinta de 14, né, nós estamos aqui correndo para entregar as 14.